Boa noite. Para o briefing de hoje, é um conjunto de 5 perguntas. A primeira delas relativa ao comentário que o presidente da República manifestou em entrevista concedida recentemente a um programa de televisão. A esse propósito, o presidente Michel Temer comentou que, caso o ex-presidente Luiz Inácio Lula da Silva venha a ser preso depois de uma condenação, trata-se de algo que deve ser visto com naturalidade, como de resto seria o caso para qualquer cidadão. Um segundo aspecto foi de natureza política, onde o presidente limitou-se a fazer uma análise em que apontava a hipótese de que setores do espectro político usassem potenciais desdobramentos das investigações sobre o ex-presidente Lula como pretexto para realizar manifestações. Em relação ao governador Sérgio Cabral, o governo reafirma que não há qualquer interferência na Operação Lava Jato. Em seguida, uma questão sobre o secretário da PPI. O ex-governador Moreira Franco, que comandou o Estado do Rio de Janeiro na década de 80, goza da confiança do senhor presidente da República. O próximo tema de interesse diz respeito ao PMDB. O presidente da República lembra que o PMDB tem mais de 2 milhões de filiados que militam na atividade política e tem de ser analisado na plenitude de todas as suas ações em relação ao país. O partido continuará a cumprir seu papel relevante para a história brasileira. Uma quarta pergunta concerne as manifestações no Rio de Janeiro. A tônica do governo do presidente Michel Temer tem sido o diálogo e a busca incansável do convencimento das lideranças políticas e da sociedade civil para tomar as medidas de que o Brasil precisa para retomar o crescimento econômico. O consenso que assim se forma será o que garantirá a adoção das medidas corajosas e inadiáveis que permitam resgatar a economia brasileira e construir um horizonte de crescimento sustentável. O governo federal tudo tem feito para pacificar o país e evitar que surjam novos conflitos. Finalmente, há uma questão relativa a repasses para os estados de recursos oriundos da repatriação. A esse propósito, o presidente lembra que este tema está sob consideração do Supremo Tribunal Federal e a posição do governo tem sido expressada pela Advocacia Geral da União. Está em estudos eventual troca de ideias com os estados. Muito obrigado, boa noite.